Provérbios 6. Filho meu, se ficaste por fiador do teu companheiro, se deste a tua mão ao estranho, enredaste-te com as palavras da tua boca, prendeste-te com as palavras da tua boca. Faze, pois, isto agora, filho meu, livra-te, pois já caíste nas mãos do teu companheiro. Vai, humilha-te e importuna o teu companheiro. Não deis sono aos teus olhos, nem repouso às tuas pálpebras. Livra-te como a gazela da mão do caçador e como a ave da mão do passarinheiro. Vai ter com a formiga, ó preguiçoso, olha para os seus caminhos esse sábio, a qual, não tendo superior, nem oficial, nem dominador, prepara no verão o seu pão, na cega ajunta o seu mantimento. Ó preguiçoso, até quando ficarás deitado? Quando te levantarás do teu sono? Um pouco de sono, um pouco de tosquenejar, um pouco encruzar as mãos para estar deitado, assim sobrevirá a tua pobreza como um ladrão, e a tua necessidade como um homem armado. O homem de Belial, o homem de linguagem perversas, anda com perversidade na boca. Acena com os olhos, fala com os pés, faz sinais com os dedos. Perversidades há no seu coração. Todo o tempo maquina o mal, anda semeando contendas. Por isso a sua destruição virá repentinamente, subitamente será quebrantado, sem que haja cura. Estas 6 coisas o Senhor odeia, e a 7ª sua alma abomina: olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente, coração que maquina pensamentos perversos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. Filho meu, guarda o mandamento de teu pai e não deixes a instrução da tua mãe. Ata-os perpetuamente ao teu coração e pendura-os ao teu pescoço. Quando caminhares, isso te guiará. Quando te deitares, te guardará. Quando acordares, falará contigo. Porque o mandamento é lâmpada e a lei é luz, e as repreensões da correção são o caminho da vida, para te guardarem da mulher vil e das lisonjas da língua da estranha. Não cobices no teu coração a sua formosura, nem te prendas com os seus olhos. Porque por causa de uma prostituta se chega a pedir um bocado de pão, e a adúltera anda à caça da alma preciosa. Porventura tomará alguém fogo no seu seio, sem que as suas vestes se queimem? Ou andará alguém sobre brasas, sem que se queimem os seus pés? Assim será o que entrar a mulher do seu próximo. Não ficará inocente todo aquele que a tocar. Não se despreza ao ladrão se furta para saciar a sua alma tendo fome. Mas, se for achado, pagará 7 vezes tanto, dará toda a fazenda da sua casa. O que adultera com uma mulher é falto de entendimento. Destrói a sua alma o que tal faz. Achará castigo e ignomínia, e o seu opróbrio nunca se apagará. Porque os ciúmes são o furor do homem, que não perdoará no dia da vingança. Não aceitará nenhum resgate, nem consentirá, ainda que multipliques os presentes. Provérbios 7. Filho meu, guarda as minhas palavras e esconde dentro de ti os meus mandamentos. Guarda os meus mandamentos e vive, e a minha lei como a menina dos teus olhos. Ata-os aos teus dedos, escreve-os na tábua do teu coração. Dize a sabedoria, tu és minha irmã, e a prudência chama de tua parenta, para que te guardem da mulher alheia, da estranha que lisonjeia com palavras. Porque da janela da minha casa, por minhas grades olhei eu, e vi entre os simples, descobri entre os moços, um jovem falto de juízo, que passava pela rua junto à esquina da mulher estranha, e seguia o caminho da sua casa. No crepúsculo, à tarde do dia, na tenebrosa noite e na escuridão. E eis que uma mulher lhe saiu ao encontro com enfeites de prostituta, e astuta de coração. Estava alvoroçada e irrequieta. Não paravam em casa os seus pés. Ora pelas ruas, ora pelas praças, espreitava por todos os cantos. Aproximou-se dele e o beijou,
e com face impudente lhe disse: sacrifícios pacíficos tenho comigo. Hoje paguei os meus votos. Por isso saí ao teu encontro a buscar diligentemente a tua face, e te achei. Já cobri a minha cama com cobertas de tapeçarias, com obras lavradas com linho fino do Egito. Já perfumei o meu leito com mirra, aloés e canela. Vem, saciemo-nos de amores até amanhã. Alegremo-nos com amores. Porque o marido não está em casa, foi fazer uma longa viagem. Levou consigo um saquitel de dinheiro, voltará para casa no dia marcado. Assim, o seduziu com palavras muito suaves e o atraiu com as lisonjas dos seus lábios. E ele logo a segue, como o boi que vai ao matadouro e como o louco ao castigo das prisões, até que a flecha lhe atravessa o fígado, como a ave que se apressa para o laço e não sabe que está armado contra a sua vida. Agora, pois, filhos, dai-me ouvidos e estai atentos às palavras da minha boca. Não se desvie para os caminhos dela o teu coração, e não andes perdido nas suas veredas, porque há muitos feridos derrubou, e são muitíssimos os que por ela foram mortos. A sua casa é caminho do inferno, que desce para as câmaras da morte. Provérbios 8. Não clama porventura a sabedoria, e a inteligência não faz ouvir a sua voz? No cume das alturas, junto ao caminho, nas encruzilhadas das veredas se posta. Do lado das portas, à entrada da cidade, a entrada das portas está gritando: a vós, ó homens, clamo, e a minha voz se dirige aos filhos dos homens. Entendei, ó simples, a prudência, e vós, nécios, entendei com o coração. Ouvi, pois falarei coisas excelentes, os meus lábios proferirão coisas retas. Porque a minha boca proclamará a verdade, os meus lábios abominam a impiedade. Justas são todas as palavras da minha boca, não há nelas nenhuma coisa torta nem perversa. Todas são retas para aquele que as entende bem, e justas para os que acham o conhecimento. Aceitai a minha correção, e não a prata, e o conhecimento mais do que o ouro fino escolhido. Porque melhor é a sabedoria do que os rubis, e tudo o que mais se deseja não se pode comparar com ela. Eu, a sabedoria, habito com a prudência, e acho o conhecimento dos conselhos. O temor do Senhor é odiar o mal. A soberba, a arrogância, o mau caminho e a boca perversa, eu os odeio. Meu é o conselho e a verdadeira sabedoria. Eu sou o entendimento. Minha é a fortaleza. Por mim reinam os reis, e os príncipes ordenam justiça. Por mim governam príncipes, e os nobres, sim, todos os juízes da terra. Eu amo aos que me amam, e os que cedo me buscarem me acharão. Riquezas e honra estão comigo, sim, riquezas duráveis e justiça. Melhor é o meu fruto do que o ouro refinado, e o meu rendimento do que a prata escolhida. Faço andar pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo, para fazer herdar bens permanentes aos que me amam, e encher os seus tesouros. O Senhor me possuía no princípio de seus caminhos, desde então e antes de suas obras mais antigas. Desde a eternidade fui estabelecida, desde o princípio, antes do começo da terra. Antes de haver abismos fui gerada, e antes ainda de haver fontes carregadas de águas. Antes que os montes se houvessem assentado, antes dos outeiros, eu fui gerada. Ainda ele não tinha feito a terra, nem os campos, nem sequer o princípio do pó do mundo. Quando preparava os céus, aí estava eu. Quando traçava um círculo sobre a face do abismo. Quando firmava as nuvens acima. Quando fortificava as fontes do abismo. Quando fixava ao mar o seu termo, para que as águas não transpassassem o seu mando. Quando compunha os fundamentos da terra. Então, eu estava com ele, e era seu arquiteto, e era cada dia as suas delícias, alegrando-me perante ele em todo o tempo, regozijando-me no seu mundo habitável, e enchendo-me de prazer com os filhos dos homens. Agora, pois, filhos, ouvi-me, porque bem-aventurados serão os que guardarem os meus caminhos. Ouvi a correção, e sede sábios, e não a rejeiteis. Bem-aventurado o homem que me dá ouvidos.
velando às minhas portas cada dia, esperando as ombreiras da minha entrada. Porque o que me achar, achará a vida, e alcançará o favor do Senhor. Mas o que pecar contra mim, violentará a sua própria alma. Todos os que me odeiam, amam a morte. Provérbios 9. A sabedoria edificou a sua casa, lavrou as suas 7 colunas, abateu seus animais, misturou o seu vinho e já preparou a sua mesa. Já enviou as suas criadas, convida desde as alturas da cidade quem é simples, volte-se para cá. Aos faltos de censo diz, vinde, comei do meu pão e bebei do vinho que tenho misturado. Deixai os insensatos e vivei, andai pelo caminho do entendimento. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e o conhecimento do santo é a prudência. Porque por mim se multiplicarão os teus dias, e anos de vida se te acrescentarão. Se fores sábio, para ti o serás. Se fores escarnecedor, só tu o suportarás. A mulher louca é alvoroçadora, é simples e nada sabe. Assenta-se à porta da sua casa, nas alturas da cidade, para chamar os que passam e seguem direito o seu caminho, dizendo, quem é simples, volte-se para cá. E aos faltos de entendimento diz, as águas roubadas são doces, e o pão comido às escondidas é agradável. Mas não sabem que ali estão os mortos, os seus convidados estão nas profundezas do inferno. Provérbios 10. Provérbios de Salomão. O filho sábio alegra seu pai, mas o filho insensato é a tristeza de sua mãe. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixará o justo passar fome, mas lança por terra a avareza dos ímpios. O que trabalha com mão enganosa empobrece, mas a mão dos diligentes enriquece. O que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Bênçãos caem sobre a cabeça do justo, mas a boca dos ímpios encobre a violência. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o tolo de lábios será transtornado. O que anda em sinceridade anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. O que pisca o olho causa tristeza, e o tolo de lábios será transtornado. A boca do justo é manancial de vida, mas a violência cobre a boca dos ímpios. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todos os pecados. Nos lábios do prudente se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de entendimento. Os sábios entesouram o conhecimento, mas a boca do tolo é uma destruição iminente. A fazenda do rico é sua cidade forte, a pobreza dos pobres é a sua ruína. A obra do justo conduz à vida, o fruto do ímpio ao pecado. No caminho da justiça está a vida, e no caminho da sua vereda não há morte. Provérbios 10. Provérbios de Salomão. O filho sábio alegra seu pai, mas o filho insensato é a tristeza de sua mãe. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixará o justo passar fome, mas lança por terra a avareza dos ímpios. O que trabalha com mão enganosa empobrece, mas a mão dos diligentes enriquece. O que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Bênçãos caem sobre a cabeça do justo, mas a boca dos ímpios encobre a violência. A memória do justo é abençoada. It hurt good, more than I can say. But maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running from our hands. Every promise started losing shape. We couldn't be what we once planned.
Your eyes would look right through mine, like you were already gone. We stayed too long in a fading light, trying to prove we still. It hurt clear, more than I can say, but maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running from our hands. Every promise started losing shape. We couldn't be what we once planned. Your eyes would look right through mine, like you were already gone. We stayed too long in a fading light, trying to prove we still. It hurt clear, more than I can say, but maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running. Mas o nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o tolo de lábios será transtornado. O que anda em sinceridade anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. O que pisca o olho causa tristeza, e o tolo de lábios será transtornado. A boca do justo é manancial de vida, mas a violência cobre a boca dos ímpios. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todos os pecados. Nos lábios do prudente se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de entendimento. Os sábios entesouram o conhecimento, mas a boca do tolo é uma destruição iminente. A fazenda do rico é sua cidade forte, a pobreza dos pobres é a sua ruína. A obra do justo conduz à vida, o fruto do ímpio ao pecado. No caminho da justiça está a vida, e no caminho da sua vereda não há morte. Senhor, meu Deus e meu Pai, nesta hora sagrada eu me coloco diante da Tua presença com um coração humilde e sedento da Tua sabedoria. Clamo a Ti como um filho que deseja aprender do Pai, como um servo que deseja andar segundo a Tua justiça. Ó Deus, que nos advertes contra os caminhos enganosos, ensina-me a fugir da sedução do mal, das palavras lisonjeiras, das decisões apressadas e dos pactos insensatos. Livra-me de cair nas armadilhas do orgulho, da preguiça e das associações que não vêm de Ti. Que eu não seja como aquele que dá ouvidos ao convite da insensatez, mas sim como o prudente que busca a Tua instrução desde cedo, que se levanta com diligência e anda em retidão. Senhor, dá-me um coração que ame a verdade, que odeie a mentira e se afaste da violência, pois sei que Tu abominas os pés que se apressam para o mal e a boca que espalha contenda entre irmãos. Purifica os meus lábios, ó Deus, para que eu só fale o que edifica. Conduz minha mente para que eu rejeite toda vaidade e arrogância. Que a sabedoria seja minha companheira fiel e a prudência minha conselheira em todos os dias da minha vida. Pai amado, eu Te louvo porque a Tua sabedoria clama nas ruas. Chama os simples, alcança os necessitados e oferece pão e vinho àqueles que desejam viver. Que eu não recuse Tua voz, que eu não endureça o coração, mas que, com reverência, abrace a correção, pois ela é vida. Ensina-me a discernir entre o caminho da justiça e o da destruição. Guia meus pés para longe do caminho dos tolos e firma meus passos na vereda da justiça, pois ali está a vida e não há tropeço. Senhor, livra-me da mulher estranha, dos laços da tentação, do fascínio das coisas ocultas e do prazer passageiro. Guarda meu coração da vaidade e da cobiça, para que eu não seja como o insensato que segue o caminho da morte, mas como aquele que ouve e pratica os Teus mandamentos.
Deus justo, quero ser como árvore de vida, cujo fruto abençoa, cura e transforma. Quero ser bênção para os que me cercam e exemplo de retidão para minha casa. Dá-me sabedoria para edificar meu lar, para escolher bem as palavras, para viver com generosidade e compaixão. Pai, reconheço que a verdadeira riqueza não está nos bens, mas na justiça que vem de ti. Ensina-me a não confiar nas minhas forças nem nos meus recursos, mas a depender do Senhor, fonte de toda sabedoria e provisão. E se porventura eu errar, corrige-me com teu amor, levanta-me com tua graça e não permitas que o orgulho me cegue. Faz-me lembrar todos os dias que a sabedoria começa com o temor ao teu nome e que o conhecimento do santo é o maior bem que posso alcançar. Que minha vida, Senhor, te glorifique, que minha boca proclame a verdade, que minhas mãos façam o bem e que minha alma seja firme no caminho da luz. Em nome de Jesus, meu Salvador e Mestre, eu oro e te agradeço. Amém.